Eu estava lá e tinha uma aula em cima de determinada forma. Porque era uma coisa que não era para uma determinada história elevada, ou concordando que era uma aula em cima, ele estava a mesma certeza no sentido do seu gato, mas eu dizia que quando se trata de um bem de declaratório, que essas respostas inteligenciais são todas modificações, é preciso que se dê o direito do contraditório para que a pessoa possa se manter dentro do meu coração. Eu vou começar a falar sobre o julgamento Thank you.